E aí, meus queridos, estamos de volta para mais uma aula. Isso mesmo, ó. Vamos dar continuidade na aula anterior. Nós estávamos falando sobre combate a pragas, parte 1. Vamos continuar a nossa saga. Hoje, na aula 7.1, vamos dar continuidade sobre combate a pragas 2. Olha lá na tela. Haha! Olha aí, meus queridos, combate a pragas, parte 2. Professor! Sobre combate pragas parte 2, nós vamos dar ênfase no quê, teacher? Broca do café, mosca branca e também vamos falar sobre alguns produtos, claro, naturais, que servem para afugentar, prevenir, né, esse tipo de combate. Então segue lá na lousa ali, ó, competência para a aula de hoje. Everybody learning with me. Vamos ler juntos agora. Together. Conhecer e entender a prática e as técnicas agroecológicas numa perspectiva de produção sustentável. E a habilidade para hoje é desenvolver e aplicar as técnicas de combate de pragas e doenças que atacam produções dentro da perspectiva agroecológica. Então vamos dar um início aí, ó, a broca do café. Olha aí, a broca do café é a segunda praga em importância na cafeicultura brasileira. A primeira é o bicho mineiro. A broca só ataca os frutos do cafeiro. Galerinha, aqui pro tio, sempre lembrando, dentro daquela proporcionalidade a gente tentar prevenir, né? Primeiramente, conhecer a atividade de qualquer agente infeccioso. Porque sempre estará correlacionado ao quê, professor? Sempre está correlacionado a uma etapa do desenvolvimento da cultura. Lembra? Ou a praga vai estar, a cultura, né? Ela vai estar em desenvolvimento radicular, no início, ou vai estar em desenvolvimento caulinar, foliar, floração e frutificação. Sempre lembrando que dentro das etapas de desenvolvimento de qualquer cultura, temos sim os manejos, aonde nós devemos ter total visão, percepção do início. O início do agente infeccioso e as suas atividades dentro do desenvolvimento vegetativo. Para assim que, para que no momento que você observa, já tem ali. Ou a larva, não, né? Pelo menos o ovo, a larva, ou então uma das formas do agente infeccioso para poder fazer o quê? A retirada ou uma intervenção com algum fungicida, herbicida ou algum insumo agrícola para um defensivo agrícola. Só que aí tem um probleminha, galerinha. Quando a gente fala de defensivo agrícola, significa que já ocorreu. Alastrou a infecção dentro da sua lavoura. Então, se for uma atividade preventiva, sempre diariamente, durante o seu manejo, observar, né, dentro da etapa de desenvolvimento do vegetal, as possíveis pragas que poderão estar ali, só aguardando o momento propício. Então, quando o cafeeiro, ou então quando qualquer outro tipo de cultura estiver naquele início de etapa de desenvolvimento, sempre ficar atento, ok? Dá uma olhada lá na tela. A praga se espalha através da fêmea adulta fecundada para abrigar os seus ovos. Faz uma galeria, tá? Por meio da polpa e alcança o interior de uma das sementes, onde deposita uma pequena quantidade. Uma vez eclodidos os ovos, novas fêmeas nascem e, ao se alimentarem, destrói parcialmente ou totalmente o grão de café. Aqui, galera, vamos aqui circundar uma coisa. Sempre quando nós estamos falando de praga, sempre tem. Vamos circundar aqui uma questão que a gente vai fazer uma relação entre o indivíduo, como agir e aonde interferir, tá bom? Olha só. Fêmea, galeria, sementes e cadê os ovos no interior das sementes? Perfeito. Pequenas
câmaras, eclosão. Aqui pro tio. Sempre lembrando, quando você faz algum tipo de prevenção, né, você vai ou usar um defensivo, tá? Favorecendo a diminuição de população em relação macho ou em relação à fêmea. Atacar o agente infeccioso em um dos seus ciclos de vida, ok? Exemplo, professor, ou você vai fazer isso com defensivo de ação no inseto adulto ou em uma das suas etapas do desenvolvimento, ok? Muitas vezes, os defensivos também podem provocar danos à cultura ou resíduos em frutos, folhas, se nós estivéssemos falando da parte foliar, não é isso? Como é uma questão específica da cultura do café, então você já ataca o produto, que é a semente, o fruto do café, tá? E ainda mais, não é questão da polpa, mas sim da amêndoa dele, né? Do embrião, onde nós temos o cotilédone, onde ocorre a produção de câmaras dentro de... Não é câmara, como está escrito ali, mas túneis, né? Dentro daquela, do cotilédone, onde vai prejudicar o quê? O produto em relação ao aroma do café, a acidez do café, e aí isso aí vai prejudicar no processo de torra, preparo e secagem daquela fruta, perfeito? Então, quando se faz um defensivo orgânico ou um defensivo que não venha ocasionar prejuízos à semente, muitas vezes ele só funciona antes do ataque. Então, antes, já quando ocorre um processo de frutificação, as armadilhas têm que ser colocadas em locais estratégicos, tá bom? Dá uma olhada lá na tela. Os principais danos à produção e à perda sensível de peso de grãos, claro, dentro do desenvolvimento vai ter a característica até o tamanho, o peso, compreende um aspecto do sabor, como nós estávamos falando para vocês. Em caso de grandes infestações, o peso perdido chega a mais de 20% e nunca seca em relação à reparação da quantidade de sacas. Aqui para mim, galerinha, olha só, sempre que há, né, um controle ou processo de produção, temos que ficar atentos a isso. Atentos a quê, professor? Quando se tem, né, a detecção da praga ou quando se tem a detecção de qualquer outro invasor, se não for a praga específica, na produção já é contabilizado a perda desse produto, perfeito? Nem sempre você vai conseguir realizar essa parada de infecção devido a determinadas armadilhas também não serem tão eficientes se forem colocadas em locais não apropriados. Primeiramente, professor, a altura, outra copa, outra quantidade de flor por pé e quantidade de cacho. Porque o cacho do café tem que ser diretamente, quer dizer, a armadilha tem que ser diretamente proporcional à quantidade de rebites que você realiza, não é isso? Na poda da floração e também na poda de condução de cada galho, tá bom? Dá uma olhada lá na tela então. Continuando aí, tem-se observado a ocorrência do fungo Beaveria basiana fazendo o controle natural da broca. Isso, deixa eu circular aqui, quando a gente fala de controle natural, tá? Ó, ocorrência dele como controle natural, tá? Para broca. O que fecha o fruto feito com em relação à forma, tá? Do tufo branco que é observado nas características também palmar e a das características relacionadas ao pendúnculo que proporciona a retenção desse fruto, evitando essa queda precoce. Nos cafezais, onde ocorre o fungo, é comum encontrá-los envolvendo brocas mortas no interior do fruto, tá bom? A redução do ataque da broca pode ser obtida por meio de uma colheita bem feita, em uma repasse na lavoura, se necessário, para evitar e também conseguir obter a sobrevivência,
pode-se realizar novas safras em relação ao pomar. Aqui, galera, lembra quando nós estávamos falando? Sempre que você realizar essa prática, sempre que você realizar esse manejo, ficar atento ao quê? Sempre quando você realiza o quê, professor? A poda de limpeza. Essa poda de limpeza, quando você identifica, então, o ataque, ela tem que ser retirada do local, tá? Não deixar com que restos vegetais que estão infectados fiquem ali ao redor. Muitas vezes, tá? Isso pode auxiliar na sua propagação. Ou então, o ataque de plantas que estão próximas. Então, quando você faz essa retirada, sempre leve com você um material, um cesto, que você possa retirar as partes atacadas. E isso depende muito também da quantidade de infecção que tem em um indivíduo. Quando eu falo um indivíduo, um pé. Tá? E isso está relacionado ao quê, professor? No momento da poda, no momento da retirada, de você tentar retirar essa infecção, se isso não estiver, se estiver mais de 25%, do pé, recomenda-se retirar ele. Claro que isso é no início, tá? Não para pegar todo o plantel. Quer dizer, quando eu falo plantel, eu estou falando todo o pomar do cafeíno, tá bom? Dá uma olhada lá na tela. Deve-se destruir os cafezais velhos e abandonados, nos quais a broca é encontrada em relação ao seu abrigo para o processo de multiplicação. Também realizar entre controles de pragas com vizinhos o foco dentro da própria lavoura. Galera, aqui para mim, lembra, quando a gente tem uma produção de café enorme, tá? Em relação a toda a região, a proliferação disso aí pode ocorrer porque muitas vezes, o que, que acontece? Durante a colheita, e quando a colheita é realizada por processos mecânicos, tá? Você utilizar uma colheitadeira, ela não é feita, essa colheitadeira não é utilizada somente naquele pomar, somente naquela produção. Ele também é feito um consórcio com outros produtores. Então, toda vez que for realizado esse tipo de colheita, tem que verificar se há incidência, porque senão você passa de um para o outro produtor. Então, sempre que se realiza, tem que verificar essa correlação da produção com a infecção, porque senão isso consegue se espalhar por toda a produção da região. Como nós havíamos falado anteriormente, não só na broca do café, né? Mas como falamos em outras produções, o que acontece muitas vezes? Quando você se utiliza de materiais para fazer a higiene, ou então de materiais que você usa, poda de condução, poda de frutificação, esses materiais têm que ser higienizados ou sempre observar na hora de realizar um determinado manejo se tem uma infecção e trocar o material que você faz a um determinado manejo, tá? Para aquela produção, para aquela cultivar. Dessa forma você consegue evitar o processo de propagação, não só na sua lavoura, mas também dos outros produtores de café. Sempre ressaltando, muitas vezes muitos, né, se utilizam da mesma máquina, porque é feito dentro de uma cooperativa. Aí tem que fazer essa relação de sanidade vegetal. Tá bom? Dá uma olhada lá no quadro. Então, como é, o outro processo é o processo de beneficiamento do café. Tá? Aqui, quando nós estamos... Pode voltar aqui para mim. Ó. Quando nós mostramos ali no quadro, tá? Você verifica que existem vários furos. Vamos voltar lá. Volta lá na tela. Vou explicar mostrando lá na foto. Olha só. Prof. O que a gente observa dentro, né, do cotilédone, do torrão do café, isso ela consegue fazer, a broca consegue, ela se alimenta do produto, porque é a parte do vegetal onde tem nutrientes, onde vai retirar esses nutrientes para o desenvolvimento, não só da radícula, mas da plântula, como nós falamos, e isso vai prejudicar, porque é esse o produto que nós utilizamos para fazer o café. E a característica de umidade, né? A umidade do grão, o processo de torra, isso vai auxiliar para a expressão da acidez, do aroma, aquele aroma frutado,
né? Se é da própria característica da variedade do café ter aquele aroma frutado, isso é retirado, isso é perdido na produtividade, tá bom? E fica com aquele o amargor por causa da concentração da glicose em relação à amêndoa produzida. Isso vai caindo a qualidade da produção, tá bom? Então, continua lá na tela, galerinha. Aí, ó. Então, o que nós tem a prevenção é o processo de monitoramento. Monitoramento para evitar o processo de infecção dentro do pomar. Primeiramente, em relação aos 3 meses após a florada. Aqui, ó. Ao início da florada, aonde o produtor precisa examinar os frutos maiores. Pessoal, isso significa, galera, porque na hora, pode voltar aqui para mim agora, galera, olha só. Quando ocorre o processo de floração, aí fecundação e desenvolvimento, os grãos iniciais são irregulares. Dentro dessa irregularidade dos grãos, nós observamos a heterogeneidade na forma. Existem grãos maiores e grãos menores, que é no momento que você pega e não, você fez aquela bebaste floral. Perfeito? E aí, quando você observa e você examina esses frutos, você consegue, então, prever inicialmente se há algum ataque. E você retira não só o fruto, a penca inteira, tá bom? Dessa forma, você vai conseguir prevenir o ataque, tá bom? Prof, mas isso está no ambiente, muitas vezes, ou mudas, ou quando você vem com uma ferramenta de outro pomar e não fez a higienização normalmente, tá bom? Dá uma olhada lá na tela, queridos. Aonde o produtor precisa examinar os frutos maiores. Depois que a praga foi identificada, o controle é feito com aplicação de inseticidas, antes que os adultos penetrem no fruto do café. Aqui, galera, primeiramente, nós sabemos, né, a dificuldade desse tipo de exame de observação dentro do pomar, tá bom? Uma, por quê, professor? Depende do sistema de irrigação que você utilizou, depende de como você faz os manejos semanalmente, ou então esse manejo mensalmente, isso vai depender. Então, primeiramente, o que se faz, professor? Antes, a aquisição das mudas. Dentro dessas aquisições das mudas, com quem ocorre a compartilhação de todo o instrumento utilizado no preparo dessas mudas, tá bom? E sempre, sempre, durante qualquer manejo, você tem que ficar com essa observação, ficar atento. Mas aí, professor, é todo dia, toda semana ou todo mês? A cada etapa de modificação do desenvolvimento do café. Primeira etapa que a gente fala lá, quando você traz a muda e coloca no local definitivo, é a formação, poda de formação. Então, durante a poda de formação, ficar atentos a isso. Poda de condução, poda de frutificação, floração. Quando você vai definir quais são os cachos que vão ficar, tá bom, galerinha? E na hora que começar a fazer, então, o processo de frutificação, aí você vai observar se há algum início de algum ataque. Então, não é todo o tempo, mas dentro do início de uma determinada fase da produção, tá bom? Vai lá na tela. É uma forma de se prevenir, né? Então, aqui, ó, vamos voltar, vamos iniciar o estudo. As características gerais da... Não, pode voltar lá no quadro. Vamos ficar lá, ó. Mosca branca, tá? Saindo agora da broca do café, tem as características da mosca branca. Nós vamos verificar aqui, ó. A mosca branca, também conhecida como piolho das plantas ou piolho farinhento, não se trata de uma mosca propriamente dita, pois é uma ordem hemíptera. E mesmo dos pulgões ou percevejos, tá bom, galera? Ah, professor, então pode-se utilizar os mesmos defensivos que nós realizamos dentro dos processos da floricultura? Calma aí, olha aí, ó. A mosca branca é polífaga, é um exemplo grande de número de plantas hospedeiras como
melancia, brócolis, pepino, berinjela, pimenta, tomate, pimentão, uva, algodão, couve-flor, repolho, abobrinha, melão, chuchu, fumo, entre outros. Galera, aqui pro tio. Olha só, professor, primeira coisa então, como tem muitas variedades que elas podem, que pode ser observado, se não se utiliza, sabe, como prevenir, intercalar ou consorciar essas produções. Se você intercalar ou consorciar essas produções, você vai estar favorecendo um local que já teve ataque pela mosca branca, a sua incidência e recorrência, tá bom? Sempre é bom conhecer quais são os hospedeiros, os ataques principais. Então, na hora de fazer, então, um consórcio, ou então você fazer uma rotação de cultura para amenizar ou diminuir o ataque, tá bom? Dá uma olhada lá na tela. Selecione mudas sadias e vigorosas para o transplante. Esse processo de mudas sadias, tá bom? É como nós falamos lá do café, tá? Quando se tem várias culturas comuns a uma determinada praga, primeiramente, ou a semente, tem que tomar cuidado em relação à semente. Quando a gente fala de semente, é a origem dessa semente, tá bom? E quando você faz uso de mudas, então, durante o transplante dessas mudas. Aqui, galera, quando a gente fala de mudas, nós estamos falando que elas são realizadas aonde? Dentro de um viveiro. E o transplante desse viveiro para o local definitivo, tem que ficarmos atentos. Porque se nesse momento você não conseguir manter a sanidade do vegetal, a proliferação da determinada praga, e ainda mais utilizando variedades que têm como a praga em comum, isso pode manter essa incidência bem maior. Então, mudas vigorosas, origem, da onde você obteve, então, ou as mudas ou a semente, é importante para você evitar, o processo de evitar o ataque dessa praga, ou como não se tem essa praga na sua propriedade, é a inserção dela no mesmo, tá bom? Dá uma olhada lá na tela. Produzir mudas longe de campos contaminados por vírus e pela mosca branca, de preferência afastado do local definitivo do plantio. Aplicar inseticidas às mudas antes do transplante ajuda. Aqui, galerinha, sempre lembrando, se não tem sinais no viveiro de ataque da mosca branca, então não há necessidade. Agora, professor, tem muitas pessoas que se utilizam dos inseticidas para prevenção, quer dizer, antes do transplante, você faz a aplicação de um determinado inseticida, de que forma? Somente se tiver histórico no local definitivo do ataque. Se tiver histórico, então se faz necessário você fazer o aplicar, né? Fazer o aplique do inseticida nas mudas, deixa em... não é quarentena, deixa em pelo menos 15 dias antes do transplante. Os 15 dias antes. Então você sempre tem que fazer a sua organização. Mas vou deixar frisado aqui. Só se faz isso como forma preventiva se tiver histórico de ataque já no local definitivo. Outra também, para evitar, quando não se tem um ataque, não tem histórico de ataque da mosca branca ali, você tem que realizar isso em locais totalmente diferentes ou longe do local definitivo. Ou em outras propriedades. Tem propriedades que só produzem o viveiro, tá bom? E fornecem a muda. Isso nós estamos falando aqui para vocês quando você faz os dois processos. Dentro da sua propriedade, você realiza a produção das mudas e ainda tem um local definitivo. Uma boa estratégia são os muros verdes, tá bom? Ao redor do viveiro. Esses muros verdes ao redor do viveiro favorecem a diminuir essa recorrência, isso se tiver o ataque, ou evitar que isso ocorra, tá bom? Olha lá na tela, queridos. Usar barreiras vivas, esse é o muro vivo, quando a gente fala usar barreiras vivas, né? É, vegetais.
barreiras vivas, plantar barreiras vegetais, né, perpendiculares à direção predominante em relação ao vento. Quando possível, rodear a lavoura também para dificultar a entrada da mosca. Galerinha, eu havia falado anteriormente aqui para mim, eu havia falado anteriormente que isso se faz no viveiro, né? E perpendicular, e para fazer também assim, ó, ah, vai ter que, isso é um gasto, é um investimento. Em todo o viveiro, sempre verificando o sentido do vento, né? Para fazer contra, para fazer evitar essa barreira. Prof, se eu não tenho, então, utilização de produção de mudas aqui, isso é aplicável aonde? No local do plantio definitivo. Isso auxilia muito, tá bom? Principalmente, essa barreira vai auxiliar no processo da floração, que é na floração que ocorre a ação dos agentes polinizadores. Lembra? Quando você tem a flor, elas soltam, não é isso? Vamos ver se eu lembro. Né, feromônios, elas soltam um aroma que atrai agentes polinizadores, mesmo porque elas também produzem, né? Tem um néctar ali. Aí, nesse momento, sim, você tem que tentar evitar o ataque dessa mosca, se não tiver, ou dos vizinhos, né? Se tiver ataque em uma propriedade de um vizinho que tem a mesma produção que a sua, sempre essas barreiras vão auxiliar somente na hora que tiver naquela fase de floração, que tem o auxílio dos agentes polinizadores, tá bom? Dá uma olhada lá, na tela. Coloque armadilhas entre as linhas do plantio, mesmo da altura das plantas. Deixa eu só frisar aqui essa armadilha entre a linha do plantio, tá? Aqui, galerinha. Professor, pode voltar aqui para mim. Olha só, quando se faz a perspectiva de inserir essas armadilhas na altura das plantas, isso vai em cada 7 exemplares. A cada 7 exemplares de 2 metros entre linhas, você faz a inserção dessas armadilhas, tá bom? Aí você faz o cálculo da quantidade de indivíduos dentro de todo o piquete que você está utilizando ou a região. 7 a cada 7, numa distância de 2 metros por linha. Ok? Lá na tela, queridos. Podem ser usados lonas plásticas, garrafas PETs ou também cor que atrai o inseto, né? O amarelo utilizando como óleo que vai auxiliar então nesse processo de evitar, ele fica pegajoso, né? Dentro do material utilizado para armazenar o líquido atrativo, tá bom? Aqui, ó, é um exemplo que se utiliza um adesivo, perfeito? Aí dentro da altura das plantas, a gente consegue observar aqui, ó, quando ocorre o processo de floração, tá bem aqui, ó. A gente está vendo um exemplo em relação à produção do tomate. Aí aqui, ó, quando se tem a floração, você coloca uma armadilha onde ele vai ficar grudado aqui nesses quadrinhos. Então, cada região dessa você faz de 2 em 2 metros a cada 7 indivíduos. Lembrando que a estaca é em região triangular, isso auxilia. Então, dentro, debaixo de cada triângulo ou da estrutura de sustentação, você realiza a introdução dessas armadilhas, tá bom? Na tela, não pode continuar na tela, tá bom? Isso. Repelentes naturais. Vamos falar um pouquinho de repelentes naturais aí, galera. Olha só. Pesticidas naturais são ótimas opções para controlar e eliminar parasitas, evitando que se alastrem na sua horta. Então, olha aí. Ah, aqui, volta aqui. Esses repelentes naturais não são aqueles produtos de fumo utilizados, mas sim outros seres vivos vegetativos utilizados em consórcio, que afugentam esses agentes. Dá uma olhada lá na tela para a gente verificar quais são eles. Ó, o manjericão, alecrim, alho e cebola. São ótimas, excelentes opções para a produção de odores repulsivos. Mas galera, aqui pro tio, sempre lembrando de uma coisa.
Isso é da produção, né? Da agricultura familiar ou então da autossustentação. Para alta escala, isso tem que sempre ser realizado em conjunto com inseticidas, tá? Agora, quando você não tem nenhum histórico de ataque de insetos, tem muitos agricultores que se utilizam do manjericão, do alho, em consórcio com outros vegetais, alface, pepino, a cenoura. O que que temos que ficar assim atentos a isso? O que é? Qual é o grande... Qual é a grande problema? Não é problema. O que temos que ficar atentos? Quando você... Eles chamam isso de plantas companheiras, né? Que realiza esse processo, um processo de afugentar devido ao aroma, repulsa. Só que tem que tomar cuidado de uma coisa. Cada vegetal tem uma característica de adaptabilidade ao solo. Então, se a sua produção é de, vamos supor, é tomate, né? É o produto-alvo. Lá, é o seu tomate. Você vai plantar tomate e você vai consorciar com outras para poder auxiliar isso, né? Manjericão, alho, cebola, alecrim. Tem que verificar assim a quantidade, se não concorre por nutrição do solo, perfeito? E se tem alguma outra praga que só ataque, vamos supor, cebola, o alho, que pode também interferir na sua produção de tomate. Ou se você é produtor de alface, você vai se utilizar do alecrim, do alho, da cebola para afugentar, verificar se as pragas são comuns ou não a eles, tá bom? E também a propriedade do solo, lembra? Quais são as necessidades nutricionais e também a permanência. Permanência do quê? Do produto. O período de produção da alface vai coincidir com o período do alho, da cebola, do alecrim e as fases também. Se a fase de ataque, vamos supor, da mosca da fruta, na etapa de floração, coincide com a produção aromática do alecrim. Então sempre tem que estar correlacionado, tá bom? Porque como eles vão produzir aromas repulsivos, então a etapa da fase que isso é produzido tem que coincidir com a etapa do ataque, tá bom? Que é conhecido, tá? Dá uma olhada lá na tela. Tem também a utilização, né, de espacinhos que sobram entre as hortas, nós chamamos de plantas repelentes ou atrativas, são boas opções. Esses repelentes naturais como citronela, hortelã, crisântemo, afastam as pragas de plantações. É outra opção também, queridos, aqui pro tio. Mas sempre naquela perspectiva. O momento que esses vegetais estarão produzindo esses aromas repulsivos tem que coincidir com o momento da etapa de desenvolvimento daquele vegetal. Senão não vai adiantar de nada. Então isso é uma pesquisa e um levantamento. Para quem? Claro, se utiliza desse tipo de controle biológico, tá? Esse controle utilizando plantas, né, que auxiliam nisso, auxiliam. Também é eficaz somente em locais que não se tem histórico de ataque ou que esteja ele no início. Senão tem que se utilizar mesmo defensivos para amenizar a incidência ou a recorrência se já tiver histórico, tá bom? Dá uma olhada lá na tela. Plantas atrativas como capuchinhas, né, podem ser úteis para chamar a atenção de pragas e evitar ataques dentro do processo do cultivo. Não se tem espaço para cultivar plantas atrativas da horta? Aqui, botinho, olha só, tem sim, tá? Exemplo. Professor, essas plantas no básico, né, é que elas vão produzir um determinado aroma que pode afugentar ou não, né? Ah, que vai afugentar, citronela, dente de leão, uma coisa, tem que ver a área e o espaço, tá?
E esse espaço tem que ter aquele quebra-vento também, para que se mantenha. Então, uma boa opção, galera, é também utilizar o sombrite para isso, tá? Na sua produção. Ele vai auxiliar que dentro fique uma determinada concentração desses aromas, desses odores que vão afugentar. Não adianta você ter uma produção, tem lá uns 4 metros quadrados de alface, ou 4 metros quadrados de determinada hortaliça, e você tem uma, duas, três plantinhas que vão afugentar. Então você tem que fazer o processo de proporcionalidade, tá? Olha lá na tela. Mais uma coisinha aí que nós trazemos para vocês. Misturar também uma colher de sopa, aquelas produções, né? Misturar um pouco, uma colher de sopa de sabonete e uma xícara de óleo de 500 ml de água e borrifar. Galera, aqui ó, também isso é utilizado muito quando você usa cravo da Índia, tá? Aqueles cravos da Índia, ou então você também fazer com canela e fumo, perfeito? Lembra, isso é preventivo, tá? Não quando se utiliza esse material para quando se tem um ataque, isso é preventivo. Quando você percebe que tem no início, você tem que utilizar assim, inseticida ou usar mão dos manejos de retirar a parte que está atacada e também a parte atacada tem que ser retirada dentro da propriedade, ok? E tomar cuidado também com o material que você utilizou para isso. Dá uma olhada lá na tela. Galera, aqui ó, agora nós finalizamos então o assunto Combate a Pragas parte 2, mas daqui a pouco eu volto para fazer a revisão do que nós falamos aqui e também realizar as atividades, tá? Aguarda aí, já estou voltando. Tchau, tchau.